Intercâmbio para estudante, você vai percorrer 7 capitais brasileiras. Tem cursos a partir de R$ 1.000, com duração de apenas 4 semanas. Os mais procurados são os pacotes combinados. Tem italiano com moda, inglês com turismo, francês com gastronomia. O Salão do Estudante reúne 150 expositores entre agências de intercâmbio e instituições de ensino de 20 países. A gente traz universidades dos Estados Unidos, do Canadá, da Austrália, da Espanha. A gente traz escolas de idioma do exterior e essas pessoas vão estar tirando a dúvida diretamente. Só no ano passado, quase 300 mil brasileiros foram fazer cursos no exterior. Os principais destinos foram os Estados Unidos, Canadá e Inglaterra. Gente interessada em aprender inglês. Mas agora, as opções estão cada vez mais variadas. A consultora de imagem, Gisa Gonçalves, fez um intercâmbio cultural para a África do Sul. Estudou inglês, mas também fez um curso de degustação de vinhos. De manhã eu estudava e à tarde fazia turismo, aproveitava, curtia a cidade. As agências de intercâmbio cultural oferecem cursos que duram desde 4 semanas até 5, 6 anos. Os preços variam de R$ 1.000 até R$ 80.000 por ano nas faculdades americanas. A pessoa ela pode escolher, por exemplo, estudar espanhol e aliar, fazer esqui também no Chile. Ela pode estudar espanhol e fazer aulas de flamenco na Espanha. Se ela quiser também dá para estudar italiano e fazer uma especialização de vinhos na Itália. Então, hoje, na verdade, tem para todo mundo. Você tem outras informações sobre intercâmbio na nossa página na internet. A polícia divulgou...